Olha, o AT-RAT a ver rumores. Está quase num lançamento de novos processadores. Até eu que detesto rumores vou ver rumores. Cá aqui umas coisas que me deixaram mais dúvidas que certezas, como é habitual. Antes disso, nota extremamente importante. Se comprares o novo i9, o atual, barra antigo, porque está a ser o novo, o 12900K já não tens a caixa bonitinha. A Intel abandonou esta caixa. Que, by the way, é a melhor caixa que a Intel já fez. Sorry. Sou fanboy da caixa. Acho que tenho direito a ser fanboy de uma caixa. Já que não sou do processador, sou fã, mas não sou fanboy. Abandonou. Não é novidade. A Intel, no fim de geração, costuma abandonar a caixa especial. Mas não é grave. Mas eu acho mal. Eu sei o que é que vocês estão a pensar. Não, mas é só uma caixa. Não, esquece. Toda a gente compra assim uma cena mais... Toda a gente compra algo que para si é top... por comparação àquilo que tinha no passado em PC, gosta de ter as caixinhas, pelo menos no início, ter a caixinha ali pousada. Eu sei como é que é, mas o que é que nós temos aqui? Vamos nós para os rumores, coisa que eu adoro, rumores, estou a brincar, detesto. Mas temos aqui umas prints maradas. Nós temos supostamente o 13900K, o novo i9, com um teste no Cinebench de 35.000 pontos, o que é, para quem precisa de um contexto, 27.001 trocos é o que faz o 12900K. O 5950X faz acho que 23 ou 24. Por acaso eu tenho um vídeo a sair com o 5950X onde eu mostro, mas já não me lembro ao certo. Acho que são 23 ou 24 mil. Mas depois, se autorizares o processador a gastar tipo 170 ou 180 watts, ele já ficou com 27 mil, tal como o i9. Não interessa, só assim para contexto. O que é estranho aqui é que depois temos 40 mil pontos, não é? Com supostamente o consumo de energia desbloqueado. E vemos aqui Unlimited Power 350 watts, Limited Power 250. Mas supostamente os processadores vão ter um TDP. Vão ter dois TDPs, um de 125 e um de quanto é que é? 253, o anterior era 241, nunca percebi o 1, da mesma forma que não percebo o 3, não interessa, 241. E que nos meus testes ele nunca bateu 241 watts em Cinebench, a não ser que utilizasse um dissipador fraco que o deixasse chegar aos 90 graus e a partir dos 90 ele começava a consumir mais energia. Tirando isso ele ficava tipo 220, mas isso varia de bordo para bordo também e de CPU para CPU. Não interessa, era 241, passou para 253. O que é que estou assim um bocado na dúvida como é que isto vai funcionar na prática? Porque tu, nos novos processadores, nos atuais da Intel, tu vens aqui... que já vem de trás isto, só não vinha na ficha técnica do processador. Mas tu tens dois consumos, 125 e 241. Quando tu tens os limites de energia ativados na BIOS, que mais de metade das boards não vem com isso pré-ativado, e ele consome, está autorizado a consumir 241 watts durante no máximo 56 segundos, algo próximo disso, se eu estiver enganado, há de ser por um segundo ou dois. E depois de estar até 56 segundos a consumir 241, a não ser que fique muito quente e antes de chegar aos 56 segundos ele já abaixa o consumo, mas depois de passar este tempo ele passa para 125 watts e o clock baixa respectivamente. Quando tu desbloqueias o consumo de energia, dizes à motherboard, ativando o MCE, que em todas as boards tem nomes diferentes, obrigado a todos vocês fabricantes, e dentro da mesma marca em diferentes boards tem nomes diferentes, quando tu desbloqueias o consumo de energia, ele caga nos 125 watts e fica permanentemente autorizado a consumir 241, a não ser que haja problema de temperatura. Se tu estiveres sempre a fazer stress no CPU, e ele vai estar infinitamente a consumir até 241 watts. Acima disso, só com overclock manual. Mesmo que tu ponhas, estás autorizado a consumir 500 watts. Escreves lá, 500 watts. Ele nunca vai passar 241, se tu não alteras mais nada.
Quando tu desbloqueias, ele passa a estar limitado a 241, depois com overclock manual. Não, eu quero que ele, em vez de trabalhar a 4.9, trabalhe a 5.3. Escreves lá, 5.3, e ele está autorizado a consumir até 500, ok? Funciona assim, na prática nunca vai porque precisas nenhum outro com aguenta, não é? Mas funciona assim, ou seja, como é que aqui, supostamente desbloqueando o power limit, ele consome 350? Se isto estiver correto, as novas motherboards, ou se calhar as atuais, porque supostamente as E690 funciona aqui, o estado de energia deles funciona de forma diferente. Porque se ele tem um TDP de máximo de 200 e... quanto é que é? Se isto for verdade, não é? Se tem 253, tu simplesmente desativando o power limit nunca irias atingir 200, mais de 253. Portanto, isto vai funcionar de forma diferente. Eu não sei o que é preciso para aguentar também consumo de energia com 300 e não sei quantos watts. Diz aqui que com um water cooler 360, ele não passou dos 90 graus, ou atingir 90 graus, não é? É weird, ou a temperatura ambiente é muito baixa, ou ele é mais fácil de arrefecer. Ou a temperatura ambiente era tipo 5 graus, não é? Ou pode ser porque estes chips vão ser maiores. Ele, como vai ter supostamente mais e-core, o que é que acontece? Vamos fazer o risco aqui. O processador atual tem... isto é o die, não é? E tu tens aqui os p-core. Aqui, mais ou menos. Acho que está, dizendo memória, está chegado para a esquerda. Portanto, tu tens aqui os p-core. E depois tens aqui em baixo os e-core, não é? E depois aqui tens o resto da cena do CPU. Eu acho que é um bocadinho para a esquerda que está. O novo, ele é maior, não é? Portanto, tem aqui o die. Está exagerado, ele deveria ser mais pequeno, mas whatever. Se calhar os p-core ocupam se calhar só um bocado aqui. E depois tudo o resto é e-cores. Porque ele vai ter supostamente 16 e-core. 32 threads, não é? Ou seja... apesar do consumo ser maior, o calor está mais espalhado, que é o problema de todos os CPUs hoje em dia. O novo Ryzen vai ser a mesma cena, não é? Vai ter o mesmo problema. Vamos ver como é que é na prática. Eu acho que aqui tinha uma foto, tem. Estás a ver aqui? Tu tens... isto vai levar o heat spreader por cima, não é? Como já há 500 imagens dele, aqui todo recortado nos cantos. Mas... 90% do calor, não é exatamente 90%, é uma forma de expressão, é gerado aqui. O calor é gerado aqui. Está muito longe do centro. Na teoria, se tu tiveres um novo Intel e um novo AMD a consumir a mesma energia, na teoria eu imagino que este seja mais difícil de arrefecer. Claro que há outros fatores a ter em conta e se calhar vai ser o contrário e fico muito feliz se for o contrário. Mas será? Os processadores que só tiverem 8 núcleos, assumindo que nenhum vai ter mais de 16, tirando o Threadripper, não é? Portanto, o calor vai ser gerado aqui. Aqui desguelha, não é? Tal como já era de antes, o 5800X, por exemplo. Isto é uma das maiores dificuldades para fazer o chip arrefecer, é que o calor não é centrado. Isto é o que já suspeitávamos, não é? 16 core, porque quando a AMD fez aquela pseudo-apresentação há uns tempos atrás, eles mostraram um resultado do CPU, já não me lembro o que é que foi, e era no Blender, não era? E não confirmaram que era o Ryzen 9, mas disseram que o teste que estão a ver é com o novo processador de 16 core. Eu deduzo que seja o Ryzen 9. Se fosse o Ryzen 7, ótimo, não é? Significa, opá, também depende do preço, não é? Supostamente 15 de setembro, portanto, aqueles preços que nós vimos... quem comprou, comprou. Quanto é que custava? Já não me lembro. Este aqui, que semana passada estava a custar 267... esses preços provavelmente voltarão. Se realmente esta porcaria sair aqui já em 15 de setembro, que falta pouco. Estamos a dia 8 de agosto. Não vai sair nada barato. Não espero nada barato num lançamento. Num lançamento eu estou a contar que lancem o Ryzen 7 e o Ryzen 9. E se houver mais que uma versão do Ryzen 7, não deverá sair a mais barata primeiro. Portanto, o CPU mais barato da AMD num lançamento, eu estou a contar que seja 400 paus para cima. O da Intel
Não faço ideia, mas se sair Ryzen i7 para cima só, deverá andar na casa disso, não é? Portanto, mesmo que saiam tanto o Intel como a AMD daqui por um mês, o processador mais barato que vai estar à venda é muito provável que seja de 400 paus para cima, se não for mais perto dos 500. Depois, quando vierem os 5, haverá opções mais baratas. Motherboards, o que é que costuma acontecer? Sai primeiras mais caras. Portanto, mesmo que tu tenhas, isto já aconteceu em lançamentos, mesmo que tu tenhas um processador mais barato à venda, se a motherboard mais barata que tu podes comprar custar 220€, o que aqui interessa é teres um processador de 150 à venda. Também é preciso ter isso em conta. Houve uma vez, foi num lançamento da 8ª geração da Intel, se bem me recordo, que acho que foi a 8ª, que o pessoal estava, havia aquele, eu não fui assim muito fado à 8ª geração por comparação ao que a AMD tinha a oferecer, mas havia aquela assim, não, mas os novos, okay, aquilo, o i5 tem mais núcleos, o i3 tem mais núcleos. Durante um ano ou quase um ano não havia nenhuma motherboard que não fosse uma Z à venda, ou seja, tu tinhas sempre, mesmo que o i5 ou o i3 fosse atrativo para ti, tu ias na prática gastar mais de 100 paus na motherboard, do que para esse tipo de processador fica assim um bocado nhé. E era por isso que eu recomendava 90% das vezes os Ryzen, porque havia muitas boards muito boas com o preço, inclusivamente de boards mais baratas, e o processador custava o mesmo ou às vezes menos. Então, não é? Vamos ver agora, temos Intel e AMD assim um bocado taco a taco. E eu estou interessado para ver o que é que vem por aí.